Irmãos, vamos retornar ao texto de 1 Coríntios 10, que lemos ontem. Capítulo 10. Vamos ler a partir do verso 6. Ora, estas coisas se tornaram exemplos para nós, a fim de que não cobicemos as coisas más como eles cobiçaram. Não vos façais, pois, idólatras, como alguns deles, porquanto está escrito: o povo assentou-se para comer e beber, e levantou-se para divertir-se. E não pratiquemos imoralidade, como alguns deles o fizeram, e caíram num só dia 23 mil. Não ponhamos o Senhor à prova, como alguns deles já fizeram, e pereceram pelas mordeduras das serpentes. Nem murmureis, como alguns deles murmuraram, e foram destruídos pelo exterminador. Estas coisas lhes sobrevieram como exemplos e foram escritas para advertência nossa, de nós outros sobre quem os fins dos séculos têm chegado. Aquele, pois, que pensa estar em pé, veja que não caia. Não vos sobreveio tentação que não fosse humana, mas Deus é fiel e não permitirá que sejais tentados além das vossas forças. Pelo contrário, juntamente com a tentação vos proverá livramento, de sorte que a possais suportar. Vamos orar. Querido Pai, te agradecemos a oportunidade tão rica e o privilégio que temos de comermos o pão na mesa do Teu Filho, nosso Senhor. Obrigado por sua fidelidade, Senhor Jesus, até à morte. Obrigado porque não hesitaste nem recuaste. Obrigado porque foste onde estávamos nós e nos achaste. Bendito seja o Teu nome. Te pedimos ainda suprimento de graça para que sigamos compartilhando Tua palavra nessa manhã. Carecemos dela mais do que do pão. Por isso, Senhor, alimenta-nos com ela. Abre os olhos do nosso entendimento. Queremos realmente receber Tua palavra viva em nossos corações, para que opere em nós amplamente, profundamente, integralmente, para que sejamos feitos conformes à imagem do Teu Filho. Muito obrigado por esse Teu sublime propósito e porque o Senhor é determinado em cumpri-lo em nossas vidas. Assim colocamos, Senhor, este tempo nas Tuas mãos, esse ambiente nas Tuas mãos, a Tua palavra nas Tuas mãos, nossas vidas nas Tuas mãos. Supre-nos em todas essas esferas. Oramos no nome precioso do Senhor Jesus. Amém. Amados irmãos, ontem nós demos então o primeiro passo nesse texto e nós vimos que, pelo Espírito Santo, Paulo faz uma seleção. Ele seleciona 5 elementos extraídos da história do povo de Deus no deserto com o Deus da aliança, o seu Deus, e ele escolhe, por orientação do Espírito Santo, já que toda a palavra é definitivamente inspirada por Deus, então ele não faz uma seleção aleatória, ele faz uma seleção debaixo da ação do Espírito Santo, que então escolheu 5 elementos em uma jornada de 40 anos para nos ajudar a compreender em que esferas, em que áreas principais o nosso coração realmente é exposto nesse, chamemos de, trabalho transformador de Deus. Egito, Canaã. Mundo, escravidão, diabo, o inimigo de Deus e nosso, e de nossas almas. E Canaã,
a plenitude de Cristo. Muito antes de Canaã representar o céu e suas glórias, isso também é uma verdade, ela representa a plenitude de Cristo. Porque Paulo escreve aos Efésios, no capítulo 3, verso 8, falando sobre as riquezas insondáveis de Cristo. E todas aquelas promessas que foram dadas ao povo relacionadas à ida a Canaã, menciona de uma forma ou de outra essas riquezas. Eu creio que você se lembra, por exemplo, do Deuteronômio, onde é dito que o Senhor os levaria a uma terra onde eles comeriam de olivais que não plantaram, também de vinhais que não plantaram, morariam em casas que não edificaram. E nessa linha há várias outras referências que apontam para o fato de que aquela terra era uma terra que mana leite e mel, ou seja, uma terra de riquezas insondáveis. Então, sem dúvida, Canaã aponta, antes mesmo de apontar para a vida futura, o céu e as suas riquezas, que é uma gloriosa promessa que nós aguardamos com a vinda do nosso Senhor, aponta antes disso para o que nós já podemos experimentar nesta vida, que é o que se refere à plenitude de Cristo. Amados irmãos, plenitude de Cristo é algo designado por Deus para que experimentemos já. Então, quando Efésios 4 diz, até que todos cheguemos à unidade da fé, ao pleno conhecimento do Filho de Deus, à plena varonilidade, a ideia lá é maturidade, e à estatura da plenitude de Cristo, não se refere à vida futura. Se refere ao chamamento que temos, tanto individual como coletivamente, para que nós atinjamos essa gloriosa estatura. Colocando isso em outras palavras, o trabalho do Espírito Santo em nós é tão fiel, o trabalho do Espírito Santo em nós é tão determinado, e podemos dizer até é tão árduo, porque ele pleiteia por nossas vidas, ele nunca desiste de nós. Até mesmo quando nos extraviamos do Senhor e dos caminhos do Senhor, tão forte é aquele incômodo, aquela frustração, aquela agonia de alma, se somos verdadeiros cristãos, se somos cristãos nominais, então isso não vai acontecer, mas se somos cristãos verdadeiros, essa agonia de alma é parte do constrangimento do Espírito Santo que habita no verdadeiro crente, para que então haja retorno, arrependimento, confissão de pecados, aquele desvio para o fundo, o extravio dos caminhos do Senhor. A obra do Espírito Santo pelejando por nós é para que haja um retorno àquela linha ascensional do propósito eterno de Deus. Ele nunca deixará de cumprir esse propósito nos verdadeiros crentes. Graças ao Senhor por isso. A fidelidade do Espírito Santo. Então, quando ele leva esse povo ao deserto, ele trata esse povo da mesma maneira que nos trata. Deus, Cristo, nós vimos que aquele maná, aquela rocha, aquelas ações de Deus, o cordeiro que foi imolado, o sangue derramado, obviamente estão falando do Filho de Deus, o nosso Redentor, né? E quando Deus fala com aquele povo, Pedro vai nos ajudar a entender que com os profetas, por exemplo, não foi de Moisés, era um profeta, né? A Bíblia o designa como profeta. E segundo a Pedro capítulo 1, se você se lembra, é dito que quando esses profetas falaram, e aí estão incluídos todos eles, Davi também era um profeta, além dos profetas que conhecemos pelos seus livros nas Escrituras, né? Quando eles falavam, Pedro vai afirmar que eles falaram pelo Espírito de Cristo que neles estava. Você está vendo isso? Então significa que toda aquela jornada do povo de Deus pelo deserto significa que o Espírito Santo está trabalhando, trazendo à tona as malignidades, a pecaminosidade de dentro do coração deles, ou como falamos, das entranhas mesmo. Queremos dizer com isso o que está mais escondido, o que está mais profundo, que é conhecido muito bem do Espírito Santo e às vezes não tão bem de nós mesmos, porque ele nos conhece muito melhor do que nós mesmos. Quando nós examinamos ontem a questão da idolatria, foi aí que terminamos, você vê que houve alguns aspectos que talvez nós não tenhamos até então entendido como idolatria.
levantarmos ou elegermos direções visíveis e palpáveis é idolatria. Não esperar em Deus e não depender dele também é idolatria. Porque a idolatria implica em autodependência e em autoconfiança. Lembra-se do texto que lemos? Quando tu queres me guiar, eu me controlo. Quando tu queres me suprir, me suprir, eu me supro. Quando tu queres ser soberano, eu dirijo minha vida. Eu. Então aquele irmão terminou aquela oração dizendo, eu sou. Veja o entendimento que só pode vir a nós por obra do Espírito Santo. Eu sou, por natureza, um idólatra. Senhor, o que eu mais quero é levar de volta o meu coração para ti. Então, amados irmãos, essa história do trabalhar do Espírito Santo na vida daquele povo no deserto é uma história que pode ser resumida assim. O lugar do deserto na conversão do coração. Nós já pertencemos ao Senhor, já somos dele irrevogavelmente, mas quanto do nosso coração precisa ser convertido realmente ao nosso Senhor? Devoção, consagração, intimidade com Deus, permanecer nele e ele em nós, essas são maravilhosas verdades bíblicas que não são conhecidas automaticamente. Você ouviu bem, irmão? Não são automáticas, são desenvolvidas. E como elas são desenvolvidas? Duas coisas que andam juntas e são inseparáveis. Primeiro, foi citado já aqui hoje aquele maravilhoso versículo, segundo aos Coríntios 4:6. Deus que disse, de trevas resplandecerá luz. Assim foi com todos nós. Éramos trevas e das trevas resplandeceu luz. Porque ele mesmo, continua o versículo, resplandeceu nos nossos corações. Para quê? Para nos salvar do mundo, do pecado, do diabo, do inferno? Isso está incluído. Perdoar nossos pecados, nos redimir, também está incluído. Nos justificar, também está incluído. Mas só está incluído, porque o propósito é maior do que tudo isso que nós falamos aqui. Então o versículo continua. Para iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Cristo. Esse é o propósito. Agora, irmãos, à medida e na mesma medida, na mesma proporção em que tocamos, conhecemos, temos nossos olhos desvendados para conhecer mais, um pouco mais da glória de Deus na face de Jesus Cristo, há um outro tipo de conhecimento que se processa em nós. Os estudiosos, se você conhece, por exemplo, alguns manuais de teologia sistemática, algum escrito desses irmãos, você vai ver o quanto eles batem nessa tecla. Isso é muito bom por causa da sua importância. Coloca-se assim: o conhecimento de Deus, da glória de Deus na face de Cristo, revelação, as escrituras abertas, os olhos abertos, graças ao Senhor, isso tem acontecido com todos nós, não é assim? Junto com esse conhecimento, há um outro que cresce na mesma proporção, e é o conhecimento de nós mesmos. Escute Filipenses 3:3. Nós é que somos a verdadeira circuncisão. Nós que adoramos a Deus no Espírito. Nos gloriamos em Cristo Jesus. Esse é o conhecimento de Deus na face de Cristo. Adoramos a Deus no Espírito, nos gloriamos naquilo que temos conhecido da glória de Deus em Cristo. Agora, olha o terceiro elemento da verdadeira circuncisão. Não perca aí. É, e não confiamos na carne. Percebeu? São dois elementos, digamos, positivos e um negativo. Andam inseparavelmente juntos. Vamos colocar de outra forma essa ideia. Nós sempre vamos confiar na carne. Nossos recursos, nossos eloquência, capacidade de se envolver com pessoas, com coisas, em fazer, entre aspas, a obra de Deus, né? Na energia da carne, com recursos nossos. Sempre iremos fazer isso. Se nós não estamos avançando no conhecimento da glória de Deus na face de Cristo. Olha como é rico esse verso de Filipenses 3:3. Anote aí para sua consideração. Adorar Deus no Espírito é diretamente proporcional a quanto nós o conhecemos. Nós não podemos adorar quem não conhecemos, né? Então é proporcional a quanto dele conhecemos
e quanto de nós mesmos conhecemos. Então não há como poder dizer assim, ah, eu conheço muito de mim mesmo. Você só poderá dizer assim se você também puder dizer, eu conheço muito do Senhor Jesus. Compreendeu, irmão? Não há como ser diferente. Por isso a chamada autoanálise, psicanálise, essas coisas que se usam por aí, são tão sem efetividade. Porque não há ninguém capaz de expor as entranhas do coração que não seja o Espírito Santo, pela palavra de Deus. É claro, não é? Então, vamos manter essas duas coisas juntas. Então Deus leva o povo para o deserto. O que ele quer fazer? Essas duas coisas. Revelação da glória de Deus, sangue do Cordeiro na Páscoa, 10 pragas, concluindo com a morte dos primogênitos, aquele povo maravilhosamente livrado, não é? Sangue do lado de fora, a carne do Cordeiro do lado de dentro, andam um pouco da jornada e logo um mar vermelho, se desesperam lá, mar vermelho na frente, Faraó atrás, e aquele mar simplesmente se abre, sepulta Faraó e os seus exércitos. Pode imaginar uma cena dessa? Maná que desce do céu, água que flui da rocha, conhecimento da glória de Deus, né? Então, aquele povo não avançou proporcionalmente no conhecimento de si mesmo. Por quê? Porque esse conhecimento da glória de Deus se baseou, aí nós temos que obter a ajuda de Hebreus 3, em conhecer os caminhos, ou as obras, perdão, as obras de Deus, mas não os caminhos de Deus. Então Hebreus 3 vai dizer assim, escute bem, com quem foi que ele se indignou durante esses 40 anos? Aí ele vai falar com essa geração rebelde, desobediente, e vai dizer, viram as minhas obras, viram as minhas obras, mas não conheceram os meus caminhos. Viu a diferença? Hebreus capítulo 3. Então não basta que nós vejamos as obras de Deus, a ação de Deus aqui ou ali, na natureza, entre nós, as belezas. Nós precisamos conhecer a glória de Deus na face de Cristo. As obras de Deus os cientistas também conhecem, mas não conhecem a Deus, não é? Então Deus se revelando ao seu povo, buscando que o seu povo ganhasse um verdadeiro conhecimento dele, aquele conhecimento que Moisés tinha, que o povo nunca teve, com exceção de Josué e Caleb, e só esses dois, e mais ninguém, entre aproximadamente 2 milhões e 500 mil pessoas, 2 tiveram um verdadeiro conhecimento de Deus, Josué e Caleb. E os outros viram as obras de Deus, mas não conheceram a Deus e nem conheceram os seus próprios corações. Então, o que nós já examinamos ontem? Vamos voltar para o texto mais uma vez. Primeiro, verso 6, vamos só citar e não vamos voltar a eles para podermos avançar. Cobiça é o primeiro elemento. Não cobicemos coisas más como eles cobiçaram. E nós vimos que o que foi cobiçado foi as coisas do Egito, que obviamente fala do mundo, apetites egípcios, falamos ontem. Então diz, não cobicemos coisas más. O Senhor levou aquele povo, para os irmãos que não estavam aqui ontem, a deixar aquele cardápio do Egito e se alimentaram de um bolinho simples. Assim é Cristo. Paulo fala em Coríntios, do nosso Senhor, orientando os Coríntios, 2 Coríntios 11, eu receio que assim como a serpente enganou Eva com a sua astúcia, sejam corrompidas vossas mentes e se afastem da simplicidade e pureza que são de Cristo. Não é lindo, irmãos? Então, na figura do maná, foi isso que Deus deu ao povo, a simplicidade e pureza daquele bolinho que eles colhiam todo dia para sustentar a sua jornada. E ele o fez por 40 anos. Mas o coração dele estava ligado ao Egito. Apetites egípcios, o cardápio egípcio. Será que isso fala ao nosso coração? Será que o nosso coração também está ligado ao cardápio egípcio? Será que nós temos saudades dos alhos, cebolas e melões, e etc, etc? Será que nós também, como aquele povo disse, nós vamos chegar lá hoje ainda, lá em Números 21, depois de andar 38 anos no deserto,
e Deus cuidando deles, se revelando a eles, 38 anos. Eles dizem assim: a nossa alma está enfastiada desse maná. E o chamaram de um pão vil. Ah, amados irmãos, que essa nunca seja a história dos nossos corações. Você se lembra quando Caleb entra na terra? Eles chamaram o maná de pão vil, não é? Quando o Caleb entra na terra e pede a sua herança, ele diz assim: estou hoje com o meu vigor de quando eu era um jovem. Dá-me a parte de minha herança. O fiel Caleb, que comeu maná 40 anos. Então, amados irmãos, qual tem sido o nosso apetite? Qual tem sido o nosso cardápio? Onde nós temos matado nossa sede? Não cobicemos coisas más como eles cobiçaram. E lembre-se, aquilo que eles cobiçaram, inicialmente, enquanto eram menininhos na fé, o Senhor, na sua bondade, na sua misericórdia, concedeu a carne que eles queriam tanto, as codornizes, Êxodo 16, sem trazer nenhum juízo sobre eles. Né? Essa é a bondade, a tolerância de Deus. Não é codornizes que ele queria dar. Tão importante você ver isso. Era maná que ele queria dar. Mas nem o maná havia sido dado ainda. Então o povo atravessou: quem nos dará carne para comer? Esse era o apetite deles, né? Então quem nos dará carne? Estamos aqui essa multidão, nessa jornada, já deixamos o Egito para trás, queremos carne, queremos sustento. E o Senhor então fez soprar o vento oriental. Vieram as codornizes, caíram sobre o campo, eles comeram aquela carne sem nenhum problema, digamos assim. Logo em seguida, o maná. Então o Senhor está dando uma lição. Ele está dizendo: acabou a carne. Agora é o maná, a simplicidade e pureza que são de Cristo. Então, seguiram comendo maná um ano, como nós falamos, aproximadamente um ano. O que eles fazem em Números 11, que estudamos ontem? Dá-nos carne a comer. E cada um daqueles homens chora na porta da sua tenda. Você vê a exposição do coração, como nós falamos? Você vê entranhas, entranhas vindo para fora? Cardápio do Egito, apetites do Egito. Né? Então, o Senhor, na linguagem do Salmo, concedeu-lhes o que queriam, mas fez definhar-lhes a alma. Então é o Senhor concedendo um desejo e trazendo com ele uma disciplina. Irmão, talvez isso tenha ocorrido na vida de muitos de nós que estão aqui. Você quer isso? Então vá. E junto com a sua ida, tenha a disciplina do Senhor, porque o Senhor nos ama. Porque o Senhor nunca diz para o seu filho: vai, eu não tenho mais nada a ver com você, você é um filho bastardo. Não é isso que, que Hebreus 12 nos ensina, não é? Ensina que ele açoita, até mesmo açoita, os que recebe como filhos. Porque essa é prova de que nós somos filhos, prova de seu amor. Foi isso que ele fez com o seu povo. Ele deu, concedeu o que eles queriam, mas a alma definhou. Por quê? Porque isso não era o que Deus desejava para eles. E não é apenas, amados irmãos, outra verdade que precisamos compreender, porque ela se aplica a tudo na nossa vida. Não é porque Deus é um Deus sistemático, compreende? Um Deus exigente, um Deus, digamos, quadrado, um Deus que quer as coisas do seu jeitinho, porque tem que ser do jeitinho que Deus quer. Será que você já compreendeu isso? Que tudo que Deus designa, ordena, requer, é porque Ele sabe o que realmente traz realização para os nossos corações. E o que traz realização para os nossos corações é o que traz satisfação a Deus. Essas duas coisas têm que andar atreladas dentro de nós. Aí nós podemos compreender a Bíblia com outros óculos. Por que que Deus pede isso? Por que que Deus requer aquilo? Por que que Deus tem essa ou aquela ordenação? Satisfação de Deus está atrelada à nossa realização. Nunca seremos realizados se Deus não estiver satisfeito. Para usar uma figura simples, que acho que já usei aqui com os irmãos. Pense num trabalho de um engenheiro mecânico que faça uma máquina de cortar grama. Então ele estudou, ele projetou, ele desenhou as lâminas, como elas devem trabalhar, o motor, a potência, tudo certinho. E ele fez uma máquina para cortar grama. Maravilhosa. Você coloca no seu jardim, ele fica um brinco, né? Mas imagine pegar essa máquina de cortar grama e dizer: ah, ela é interessante, tem um tamanho bom, vou aparar meu cabelo com ela. Não é?
Você vai fazer um estrago na sua cabeça e no seu cabelo, né? Porque ela não foi desenhada para cortar cabelo. Ela foi desenhada para aparar grama. Então, satisfação de Deus está atrelada à nossa realização, sempre. Não é que Deus é exigente, quadradinho, sistemático. Compreende, irmão? Mas o povo de Deus no deserto nunca compreendeu isso. Não, queremos carne, carne, nosso apetite está treinado com a carne, estamos com saudade da carne. 38 anos depois, eles ainda estão falando a mesma coisa. Nossa alma tem fastio desse pão vil, se referindo ao maná, não é? Isso mostra o quão terrivelmente corrompido é o nosso coração. Não é, amado irmão? Agora, tem solução? É claro. Veja Moisés, veja Josué, veja Caleb, veja a segunda geração que entrou e herdou a terra. Graças ao Senhor por esse trabalho tão fiel do Espírito Santo em nossas vidas. Mas vamos nos lembrar, tem que haver correspondência. O mesmo texto de Hebreus 3, que nos lembramos hoje aqui, viram minhas obras, mas vamos conhecer os meus caminhos, diz assim, hoje, não amanhã, amanhã eu vou pensar, deixa para amanhã, Deus é bom, vai continuar falando comigo, Ele é paciente, né? Cuidado, irmãos. Isso tudo é verdade, Ele vai continuar falando, Ele é paciente, mas até quando? Hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais os vossos corações. Porque o trabalho de Deus não é automático nas nossas vidas. Nós temos o Espírito Santo e por causa disso o trabalho de Deus conosco é interativo. Compreende? É sinérgico, para usar uma outra palavra. Com relação à salvação, a nos buscar, essa foi uma história diferente. Se Ele não nos buscasse, nós nunca buscaríamos a Ele. Mas agora nós somos dEle. Agora Ele já nos deu duas provisões insuperáveis, únicas, maravilhosas, absolutas. A primeira se chama cruz e a segunda se chama Espírito Santo. Duas provisões. O que mais nós precisamos? Foi crucificado com Ele nosso velho homem. Os que são de Cristo já crucificaram a carne com as suas paixões e concupiscências. A obra foi feita, está completa. Nossos olhos só precisam ser abertos. Cruz. E por outro lado, Espírito Santo veio morar em nós, para fazer com que tudo que é verdadeiro sobre Cristo, sua pessoa e Cristo, sua obra, seja verdadeiro dentro de nós. Por isso ele veio habitar em nós, Espírito Santo, dupla provisão. Então, essa foi a primeira exortação aí, no verso 6, cobiça, estudamos ontem. A segunda, no verso 7, foi idolatria, também examinamos ontem. E a ocasião aqui citada, olha aí para a sua Bíblia, o povo assentou-se para comer e beber, levantou-se para divertir-se, verso 7, é um extrato de Êxodo 32, quando o povo levanta um bezerro de ouro. E já examinamos ontem, não vamos voltar a isso, vamos seguir. A próxima exortação, selecionada então pelo Espírito do Senhor, está no verso 8, e o tema é: não pratiquemos imoralidade como alguns deles o fizeram, e caíram num só dia 23 mil. Então, se você for examinar onde isso aconteceu no Velho Testamento, nós vamos lá, abra, por favor, Números 25. E aqui nós vamos extrair breves lições, também para podermos seguir com os outros elementos. Números 25. O que acontece aqui é que nessa hora da jornada do povo de Deus, eles se corrompem em, duplamente. Eles entram em uma adoração a um ídolo chamado Baal Peor. A palavra Baal significa Senhor. Veja bem, Senhor. Baalins, o hebraico faz o plural com in, por isso temos Elohim, Nefilim. Então, esse Baalim significa senhores ou deuses, né? Então aqui está um deles, veja, Baal Peor, ou Senhor Peor. Veja quem eles estão adorando. Há um Senhor que não é Senhor em hipótese nenhuma, não é? Então eles se corrompem nessa idolatria, adorando Baal Peor. E aqui nós já temos uma primeira lição, irmão, que eu gostaria muito que você capturasse. Um servo do Senhor do século passado
chamado Franz Schaffer, um alemão, um homem de muita intimidade com o Senhor. Ele tinha um abrigozinho nos Alpes suíços, chamado L'Abri, em francês, o abrigo, L'Abri. E ali, muitos, centenas de jovens universitários passaram por esse L'Abri para ter comunhão com esse irmão Francis Schaffer, um homem de profunda vida espiritual. Então, ele tem algumas obras muito bonitas, e entre elas um pequeno livreto. E o tema desse livreto, vou citar apenas o tema, é muito interessante. O próprio tema, e também o conteúdo, é claro. Ele colocou assim: adultério e apostasia. Dois pontos. O tema da noiva e do noivo. Adultério e apostasia. Sabe o que nós vemos em Números 25? Exatamente isso. Adultério e apostasia. Adultério, digamos, é um pecado físico, certo? E apostasia, estritamente falando, é um pecado espiritual. Qual é a relação entre os dois? Será que há alguma relação entre apostasia e adultério? Irmão, há uma profunda e íntima relação. Quando nós abandonamos a Deus, então a próxima atitude é nós nos corrompermos no que concerne aos relacionamentos físicos. Isso significa, olhando pelo outro lado, que a única forma de nós sermos guardados nesse assunto é a nossa fiel relação com Deus. Por isso ele chamou de o tema da noiva e do noivo. Quando esse povo entrou em idolatria a Baal Peor, veja no verso, vamos ler o iniciozinho, Números 25. Habitando Israel em Sitim, eles estão aí em Sitim desde Josué, capítulo 3, um longo tempo nesse sítio, chamado Sitim. Começou o povo a prostituir-se com as filhas dos moabitas. Então, digamos, aqui está o adultério. Prostituir-se com as filhas dos moabitas. Você sabe que Moab na Bíblia é uma figura nítida da carne, né? Agora, olha o verso 2. Estas convidaram o povo aos sacrifícios dos seus deuses. Agora nós já temos um outro pecado, e esse se chama apostasia. Abandonaram o Senhor. Os irmãos estão vendo? Os dois andando casados, juntinhos, adultério e apostasia. E o povo comeu e inclinou-se aos deuses delas, e juntou-se Israel a Baal Peor, e a ira do Senhor se acendeu contra Israel. Então, deixe para você ler depois, se te interessar, o restante desse texto todo, Números 25, para você ver o desenrolar disso. Mas eu quero destacar aqui o verso 11. Vamos avançar um pouquinho. Finéias, filho de Eleazar, o filho de Arão, sacerdote, desviou a minha ira de sobre os filhos de Israel, pois estava animado com o meu zelo entre eles, de sorte que no meu zelo, que significa aquele ciúme santo de Deus pelo que é dele, pelo seu povo, né? Eu não consumi então os filhos de Israel. Portanto, dize: eis que lhe dou a minha aliança de paz, e ele, sua descendência, depois deles, referindo a Finéias, o filho de Eleazar, terá a aliança do sacerdócio perpétuo, porquanto teve zelo pelo seu Deus e fez expiação pelos filhos de Israel. Agora veja, o nome do israelita que foi morto com a midianita dentro da sua tenda, não é, em corrupção, prostituição, se você ler o relato anterior, você vai ver. Então aqui diz: o nome do israelita que foi morto com a midianita era Zinri. Esse nome aí, Zinri ou Zinri, significa célebre. Veja o que é dito dele: ele era filho de Salu, que era um príncipe, ou ele era príncipe, da casa paterna dos Simeonitas. Será que está nos ensinando alguma coisa? Por causa desse adultério, dessa apostasia, esse abandono de Deus, o que houve aí? A perda da glória de Deus na pessoa de um príncipe entre os filhos de Israel. Zinri, célebre, significa o seu nome. Digamos, essa celebridade, tudo que ele representava como príncipe entre os filhos de Israel, escorreu por água abaixo.
Verso 15, interessante também, porque vai falar o nome da mulher midianita, acompanha aí, verso 15, que foi morta, era Cosbi. Está vendo esse nome? Sabe o que significa Cosbi? Enganadora. Enganadora. O célebre e a enganadora. Filha de Zur, cabeça do povo, da casa paterna entre os midianitas. Talvez, irmão, seja bom aqui, não apenas em função dos jovens, porque infelizmente isso não é algo que acomete só os jovens. Gostaria de ter a liberdade no Senhor de te dizer algo. Nos nossos dias, em particular, a igreja do Senhor, nós cristãos, temos sido assolados com uma coisa que se chama pornografia. Eu queria dizer duas coisas sobre pornografia. Número um, já está constatado por pesquisas de neurociência e etc., e nem precisava disso, que uma imagem pornográfica, preste atenção, tem um impacto no nosso cérebro igual a uma dose de cocaína. Você sabia disso? Então está correto você afirmar, você chamar a pornografia habitual de vício de pornografia. Porque quanto à cocaína, nós chamamos de vício de cocaína. Não é? Uma imagem pornográfica, vou repetir, gera em nós um impulso elétrico, hormonal, no nosso cérebro, que é igual a uma dose de cocaína. Isso é o número um, para você saber e pensar sobre isso. Segunda coisa, um irmão, uma vez comentando sobre isso, usou uma frase de muito valor e de muita utilidade. Ele disse que o vício de pornografia nos leva a viver em um harém. Sabe o que é harém, não sabe? Um harém de noivas imaginárias. Um harém de noivas imaginárias. E sabe qual é o dano disso nos nossos corações? Na vida espiritual, emocional, psíquica, mental. Todos esses níveis, espiritual, emocional, psíquica, mental. Sabe qual é o dano aí? Nós nos tornamos impessoais nos relacionamentos. Nós estamos, entre aspas, nos relacionando com quem não existe. Um harém de noivas imaginárias, como esse irmão disse. Isso é profundamente danoso para o nosso ser espiritual, psíquico, emocional, mental. Amados irmãos, eu tenho idade suficiente e convívio com o povo de Deus suficiente para conhecer casamentos que terminaram na lua de mel por causa de pornografia. E outros que terminaram nos primeiros meses de vida conjugal por causa de pornografia. Pornografia tem assolado a igreja de Deus nos nossos dias. Porque ela é tão fácil, ela é tão simples. O quarto secreto, as madrugadas, os tempos sozinhos. Pornografia mergulha o homem e a mulher, se é o caso, isso vale também para a mulher, é claro, em uma profunda alienação, solidão. O que traz um profundo senso de frustração. Isso é o resultado da pornografia. Arruína casamentos. Torna nossas vidas alienadas e impessoais. Então, amados irmãos, quando Paulo escreve aos Coríntios, não pratiquemos imoralidade. Saiba que a pornografia, com relação aos nossos dias, talvez seja a principal forma de imoralidade. Então, o Senhor nos leva a meditar sobre essas coisas. Mais uma coisinha, uma terceira que eu gostaria de dizer. Ontem nós estávamos almoçando com alguns irmãos e usamos isso que eu vou dizer aqui como exemplo, na verdade, para ilustrar uma outra verdade. Não estávamos falando exatamente sobre pornografia. Hoje estamos, né? E usamos a seguinte ilustração, que eu gostaria que você também pesasse e pensasse sobre ela. Nós falamos agora há pouco que é o nosso caminhar, nossa jornada de crescimento espiritual, de intimidade com o Senhor, é interativa, não é automática. Hoje, se ouvir sua voz, o Espírito Santo está sempre falando conosco, e quanto a nós, não endureça o seu coração. Muito claro,
não é? Desenvolvei a vossa salvação, é uma ordenança que é dada a nós, a mim, a você, é a nossa responsabilidade. Desenvolva a sua salvação, diz o Espírito Santo. Mas para que nós não fiquemos desacompanhados nisso, porque nós, na verdade, nem poderíamos fazer sozinhos, teríamos que fazer com Ele e Ele conosco. Então, esse texto, Filipenses 2, continua assim: porque Deus é quem opera em vós, tanto querer como realizar. Não é maravilhoso? Mas você tem que manter as duas coisas equilibradas, como elas estão aí no versículo. Você não vai cruzar seus braços e dizer, citar só o versículo 13. Deus é quem opera em mim o querer e o realizar. Então, estou esperando Ele que venha me curar disso, me libertar daquilo, me salvar daquilo outro. Não é? Não é assim a obra de Deus. Desenvolvei a vossa salvação. Então, deixe-me ilustrar nessa questão de pornografia. E me ilustrar dessa forma. Quando um jovem, ou um adulto, ou um homem casado assola todos esses níveis, ele sai do lugar onde ele está, ele vai para aquele outro lugar, ele liga aquele computador, ele tem que usar seus dedos lá para dar os seus cliques e buscar o site que ele quer buscar, não é? Ele fez isso, cada atitude dessa foi uma escolha. A partir do momento que nós tiramos nosso pé da cama pela manhã, nós estamos tomando decisões, escolhas. E eu quero te dizer algo, irmão: o Espírito Santo não vai escolher por você. É você que vai escolher. Agora, dependendo da tua escolha, Ele vai te acompanhar. E vai te acompanhar para te encher de capacitação, de graça, de provisão. Para que você, mesmo sendo tentado, já que tentação não é pecado, certo? Cada um é tentado pela sua própria cobiça, quando esta o atrai e seduz. Se tentação fosse pecado, nosso Senhor Jesus teria pecado. Ele foi tentado e não pecou. Então, se de alguma forma você é tentado naquela ocasião específica nesse assunto, você vai tomar decisões. E qual será a sua decisão? Qual deve ser a sua decisão? Hebreus 4,15. Acheguemo-nos, aproximemo-nos confiadamente junto ao trono da graça. Aí essa é a decisão que deveríamos ter. Porque nos achegando confiadamente junto ao trono da graça na hora da tentação, nós vamos encontrar misericórdia e graça para socorro em ocasião oportuna. Não é maravilhoso? Porque nós temos um fiel sumo sacerdote que está no trono da graça e que vive para interceder por nós. Agora a pergunta é: quem que se achega? O Espírito Santo ou nós? Nós, com a ajuda do Espírito Santo. Porque quando nós falamos, quando você toma aquela primeira atitude ligada a isso, vamos continuar imaginando esse quadro, a primeira atitude que você tomou para ir em direção à pornografia, o Espírito Santo já falou ali no teu coração. Ele já falou assim: onde você vai? O que você vai fazer? Porque Ele nunca cessa de pleitear conosco. E nós estamos driblando a voz do Espírito Santo. E justificamos, e enganamos, e damos nosso jeitinho, até chegarmos no alvo que nós designamos. Mas Ele não deixou de falar conosco, não é? Ele não deixou de nos constranger. Ele não deixou de se apresentar como nosso recurso, para que nós não entremos nesse caminho desastroso. É claro que isso vale para todas as outras áreas. Isso vale para o mau humor, isso vale para a mentira, não é? Mas nós estamos falando de imoralidade, é o que diz esse versículo de Coríntios. Então, que o Senhor nos ajude, amados irmãos, a todos nós, jovens, solteiros, casados, porque a pornografia tem assolado, destruído vidas na Igreja de Deus. Deixe-me mostrar mais um verso para os irmãos nesse assunto. 1 Coríntios, capítulo 6. Veja como Paulo coloca isso aqui. 1 Coríntios, capítulo 6. Esse assunto da pornografia é tão sutil. Deixe-me dizer mais uma coisinha sobre isso. É comum nos celulares as pessoas terem aplicativos de notícia. Então tem vários aplicativos de notícias, né, para você se atualizar aí. Observe
que nesses aplicativos de notícia, em alguns deles, quase que na abertura deles, você já tem imagens sensuais. Então, nós devemos ser cuidadosos até com o aplicativo de notícia. É melhor você deletar esse aplicativo de notícia e usar um outro que não explore imagens sensuais. Porque cada imagem sensual que assola a nossa visão estimula algo dentro de nós e abre uma porta para que nós entremos por um caminho equivocado. Então você deve ser cuidadoso até com o aplicativo de notícia. 1 Coríntios 6, vamos ler alguns versículos aqui, versos 12 e 13. Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas convêm. Todas as coisas me são lícitas, mas eu não me deixarei dominar por nenhuma delas. Preste atenção agora no verso 13. Os alimentos são para o estômago, e o estômago são para os alimentos. Vamos parar aqui um pouco. Sabe quem dizia isso? Os pré-gnósticos, já que o gnosticismo como ideia filosófica, ele foi constituído na história no segundo século, e Paulo está escrevendo no primeiro século. Mas é no primeiro século que nós temos todas as sementes do gnosticismo. O gnosticismo dizia assim: não importa o que você faça com seu corpo, isso é só matéria, não afeta o seu espírito. Em linhas gerais, há muitos outros ensinos complicados do gnosticismo que afetam a fé cristã profundamente. Mas deixa eu ficar só com esse. Então esse era o ensino do gnosticismo. Nada que você faça com seu corpo afeta o seu espírito. São esferas separadas. Seu corpo é só uma matéria, essa matéria vai acabar. E seu espírito, se você for espiritualizado, um dia ele vai mergulhar em Deus, entre aspas, porque eles não criam um Deus pessoal. Eles criam um Deus impessoal, né? Como muitas religiões hoje também creem. O budismo é assim, o hinduísmo é assim e muitas outras seitas. Então, esse é um ditado dos gnósticos. Você consegue entender por que Paulo colocou isso aqui? Vamos explicar. Ele está dizendo: nosso corpo tem apetites sexuais? A resposta é sim. Deus foi que nos fez com eles, não é? Então, se nosso corpo tem esses apetites, que nós o satisfaçamos. Agora, a maneira de satisfazê-lo, isso não importa. Compreendeu? Porque o estômago foi criado para o alimento, e o alimento para o estômago. Compreendeu, irmão? Então, se você tem os apetites, satisfaça os teus apetites de qualquer maneira. Não é importante, porque isso não vai afetar o teu espírito. Então, Paulo vai dizer, vamos ver o que ele diz na sequência? Mas Deus destruirá tanto estes como aquele. O que ele quer dizer com essa frase? Essas coisas fazem parte de uma experiência, de uma vida terrena. Não viva para isso. Não viva para comer, beber, divertir-se e praticar vida sexual. Não acho que esse é o propósito para o qual Deus te criou. Por isso ele diz: Deus destruirá este como aquele. Faz parte de uma provisão temporária. Nós não iremos comer, beber e nem ter esse tipo de relacionamento quando estivermos na presença do Senhor. Sabe por quê? Porque nós estaremos em plenitude de vida e de relacionamento. Então essas coisas chamadas comer, essas coisas chamadas beber, essas coisas chamadas relacionamentos, em todos os níveis físicos, né? Eles serão desnecessários, porque nós estaremos em um nível de realidade de vida muito superior a essas coisas. Agora, me permita um detalhezinho aqui, que o Senhor, na sua bondade, possa usar isso para todos nós, amados irmãos. Ontem nós falamos sobre o prazer de comer, não é? Num ponto em que compartilhávamos, falávamos sobre isso. Por que Deus fez assim nossa língua, com essa capacidade de sentir sabores que muitos outros animais não têm? Não é? E vamos pensar sobre o relacionamento sexual. Você já pensou um pouco sobre ele? Nós estamos num capítulo sobre relacionamento sexual, 1 Coríntios 6. É só você ler aí o restante do capítulo. Aquele que se une com uma prostituta, se faz uma só carne com ela, você conhece o capítulo, não é? Deixa-me te dizer uma coisa. Por que Deus nos permitiu, e mais que isso, nos agraciou com o relacionamento sexual adequado no casamento e entre um homem e uma mulher? Foi isso que Deus estabeleceu. Assim, e só assim, né? Por que que Deus nos agraciou com isso? Vou te dizer que é a mesma coisa que eu te disse ontem. Ele está nos dando um antegozo, pequenininho, um antegozo daquilo que nós iremos experimentar na presença do nosso amado noivo e esposo por toda a eternidade.
Então, o prazer físico-sexual é só um antepasto, um antigozo do que nós viveremos na presença do nosso Senhor por toda a eternidade. Bem-aventurados os que são chamados para as bodas do Cordeiro, cuja esposa a si mesma já se ataviou. Então você vê que beleza isso, irmão. Um outro irmão, usando uma figura muito bonita, também sobre relacionamento sexual e as distorções dele, ele disse assim: Deus, quando nos deu a bênção de vivermos um relacionamento sexual adequado, é como se nós tivéssemos ganhado uma cadeira Luís XV. Você já ouviu falar em cadeira Luís XV? É uma cadeira que era desse rei francês, não é? Desenhada para ele, e ela ficou famosa com o tempo. Eu não sei se existe hoje ainda, mas se você encontrar uma cadeira Luís XV para comprar num leilão, ela vai custar milhões de dólares, né? Então ele compara e diz assim: é como você pegar uma cadeira Luís XV e você colocou na beira da lareira, de uma lareira, num dia frio, e assentou para ler um livro, desfrutar um livro. Aí acabou a lenha da lareira. Você está lendo seu livro confortavelmente, começa a ficar frio, porque acabou a lenha. O que é que você faz? Você desmonta a cadeira, Luís XV, e joga na fogueira. Então ele disse: é isso que nós fazemos quando nós vivemos relacionamento sexual inadequado. É uma boa ilustração. Então, vamos continuar o versículo 13. Diz assim: porém, esse porém aqui que eu queria destacar, olha que verso maravilhoso, vamos entendê-lo dentro desse contexto da imoralidade. Porém, o corpo não é para impureza. Você está vendo que é o mesmo tema que ele citou lá no capítulo 10? Não pratiquemos imoralidade. Então ele diz: o corpo não é para impureza. O que, que ele quer dizer com essa frase próxima aí? Mas para o Senhor. O corpo é para o Senhor. Significado disso: nosso corpo é propriedade do Senhor. Nosso corpo não é nosso. Nosso corpo é propriedade do nosso Senhor. O corpo, não espiritualize esse versículo, por favor. Ele não está falando do corpo espiritual, ele não está falando da igreja, ele está falando do nosso corpo, esse aqui mesmo. O corpo é para o Senhor, propriedade dele. Por isso, para ilustrar muito bem aqui, no verso 19, vamos avançar lá um pouquinho e já voltamos. No 19 aí, Coríntios 6, 19, ele diz: acaso não sabeis que o vosso corpo, olha ele de novo aí, é um santuário. Ah, querido irmão, talvez não haja uma linguagem mais linda para ser usada para explicar o que, que o nosso corpo é para o Senhor. Santuário do Espírito Santo que está em vós, o qual tendes da parte de Deus. E agora está a frase que explica aquela: o corpo é para o Senhor, lá em cima no verso 13, ela está aqui no verso 19: não sois de vós mesmos. Isso é o que significa: o corpo é para o Senhor. Agora tem um outro lado, vamos voltar lá no verso 13 para ver a parte final. Veja o outro aspecto: e o Senhor é para o corpo. Sabe o que Paulo quis dizer com isso? Todo o vigor do Senhor, toda a santidade do Senhor estão disponíveis para que o nosso corpo seja fortalecido. Deixe-me citar só um exemplo, porque precisamos avançar. Segundo aos Coríntios 1, Paulo escreve assim, versos 8 e 9, de segundo aos Coríntios 1: não quero que ignoreis a natureza da tribulação que nos sobreveio na Ásia, pois foi acima das nossas forças, a ponto de nos desesperarmos da própria vida. Ele está dizendo que viveu uma situação de imensa pressão, e que isso os afetou a ponto de desesperar da própria vida, e foi maior do que as forças que eles tinham. Então ele diz: foi acima das nossas forças, a ponto de desesperarmos da própria vida. E ele continua assim: contudo, em nós mesmos, nós já recebemos uma sentença de morte, para que não confiemos em nós, mas no Deus que ressuscita os mortos. Sabe o que ele quer dizer com isso? O Senhor é para o corpo. Amados irmãos, quanto nós temos experimentado disso? Esse vigor espiritual que nos levanta de condições tão frágeis, tão necessitadas, tão limitadas, em tantos aspectos. Quanto nós temos experimentado?
saibamos que o Senhor é para o corpo, porque o corpo é para o Senhor. Agora, para concluir aqui, verso 18, desse mesmo capítulo, Coríntios 6, 18. Fugir da impureza. Qualquer outro pecado que uma pessoa cometer é fora do corpo, mas aquele que pratica a imoralidade, não é essa frase que lemos lá em Coríntios 10? E não pratiquemos imoralidade, como alguns deles, e caíram num só dia 23 mil. Aquele, ele está no mesmo tema, né? Aquele que pratica imoralidade peca contra o próprio corpo. Então, é até aqui que eu queria ir nesse assunto, que o Senhor nos ajude, fale ao nosso coração, possa remover pedras e obstáculos que são tão ferrenhos e que impedem a nossa jornada de avanço com o Senhor. Não minimize, irmão, essas questões que compartilhamos aqui, porque elas realmente impedem o nosso avanço espiritual. Vamos passar para a próxima. Vamos de novo a Coríntios 10. E aí nós temos então o quarto elemento, já estamos no penúltimo então. Verso 9. Coríntios 10, verso 9. Não ponhamos o Senhor à prova, como alguns deles já fizeram, e pereceram pelas mordeduras das serpentes. O que significa aqui colocar o Senhor à prova? Quando foi que aconteceu? De onde Paulo extraiu esse relato? Vamos lá, por favor, Números, capítulo 21. Vamos ver alguns poucos elementos também do que aconteceu ali. E a exortação é: não ponhamos o Senhor à prova. Em que sentido esse povo colocou o Senhor à prova? Vamos ver. Números 21, veja o verso 4. Então partiram do monte Hor, pelo caminho do Mar Vermelho, a rodear a terra de Edom. Porém o povo se tornou impaciente no caminho e falou contra Deus e contra Moisés. Aqui está porque eles puseram o Senhor à prova. Esse é o ponto. Por que nos fizeste subir do Egito? Para que morramos nesse deserto, onde não há pão nem água? E a nossa alma tem fastio deste pão vil. Vamos lembrar então que a partir de Números 20, até o capítulo 25, nós temos relatos do 38º ano da caminhada do povo. São 38 anos caminhando debaixo da direção do Senhor. E é isso que eles têm a dizer. Por que nos fizeste subir do Egito? Para que morramos nesse deserto onde não há pão nem água, e a nossa alma tem fastio deste pão vil? Então o Senhor mandou entre o povo serpentes abrasadoras, que mordiam o povo e morreram muitos do povo de Israel. Veio o povo a Moisés e disse: havemos pecado porque temos falado contra o Senhor e contra ti. Ora, ao Senhor, ore ao Senhor que tire de nós as serpentes. Então Moisés orou pelo povo e você sabe o resto da história. O Senhor deu aquela ordem, a serpente de bronze ou abrasadora fosse posta numa haste, e há uma linda figura aqui de como Deus tratou o povo, né? Porque eles estavam com o veneno atuando entre eles. Isso é uma figura na nossa jornada espiritual muito linda. Eles pecaram contra o Senhor, eles estavam sentindo o poder do veneno neles, eles estavam picados por serpentes abrasadoras ou venenosas, é a ideia aí, né? Essas serpentes. Então eles tinham duas opções: ou eles olhavam para aquela mordedura, envenenados e morriam, ou eles olhavam, apesar da dor, do veneno, né? Eles olhavam para fora, para aquela hástia e aquela serpente de bronze. E o Senhor prometeu por Moisés: todo o mordido que olhar para essa serpente sarará. Essa é uma figura da nossa jornada de fé. Olhando firmemente para Jesus, autor e consumador da fé. Agora, essa frase do verso 6 que vamos destacar aqui, por que nos fizeste subir do Egito, foi a frase que colocou o Senhor à prova. Então temos que explicar isso para ficar bem claro. Amados irmãos, todos nós precisamos estar muito claros do porquê o Senhor nos chamou. Não foi para perdoar nossos pecados, livrar do inferno, justificar. Todas essas bênçãos são maravilhosas, mas elas não apontam para o propósito definitivo, o alvo. Ele nos chamou para sermos conformes à imagem de seu Filho.
O Espírito Santo não descansará enquanto Cristo não for plenamente visto em nossas vidas. Há uma medida em que isso deve ocorrer agora, uma elevada estatura espiritual, é para isso que fomos chamados, caráter de Cristo, mente de Cristo formada em nós, é o tema de Filipenses, por exemplo, né? Tende em vós a mesma mente que houve também em Cristo Jesus. Então nós fomos chamados para experimentar essa elevada posição agora, Cristo formado em nós, e isso vai culminar na vinda do Senhor, porque aí então esse corpo fraquinho, frágil, que envelhece e arrefece cada dia, ele será também revestido de glória, como Paulo ensina em Coríntios 15, para estar e ver o Senhor face a face, né? Então, nós precisamos saber para qual propósito nós fomos chamados, para que nós não ponhamos o Senhor à prova. Em que sentido? No sentido daquilo que Ele está usando em nossas vidas para atingir esse propósito. Compreendeu? Muita coisa aconteceu com esse povo no Egito, são 38 anos, certo? O Senhor usou muita coisa para ensinar esse povo, certo? Muita disciplina, muita coisa. E o que eles tinham para dizer no 38º ano? À beira da terra, que eles não entraram, todos morreram, não é? Mas o que eles tinham para dizer? Por que nos fizeste subir do Egito? Essa frase está tão clara, não é? Não compreenderam a sua vocação e o seu chamado. Irmão, nós temos compreendido a nossa vocação, nós temos entendido que o Senhor vai usar todas as pessoas, nossa esposa, nosso marido, nossos filhos, os irmãos, o ambiente de trabalho, a faculdade, as situações que afetam o nosso físico, não é? Todas as circunstâncias Ele vai usar para um único propósito: formar Cristo em nossas vidas. Temos compreendido? Se temos compreendido, nós não vamos pôr o Senhor à prova. Nós não vamos ter o porquê disso, o porquê daquilo, o porquê daquilo outro. Compreende? Isso é pôr o Senhor à prova. É como se nós estivéssemos dizendo: ah, Senhor, mas isso não. Ah, Senhor, mas aí o Senhor exagerou. Aí, Senhor, mas o Senhor apertou aqui o torniquete demais. Não é? Porque o Senhor não trata os outros assim, só trata a mim assim. Compreende, irmão? Isso é pôr o Senhor à prova. Porque Ele nos chamou para um propósito glorioso. E Ele sabe, lembra de Coríntios 10 de novo: não vos sobreveio provação que não seja humana. Deus é fiel e não permitirá que sejais provados além das vossas forças. Então nós não precisamos pôr o Senhor à prova. Ele já é provado. E tudo que Ele faz conosco é dosado. Ele nos conhece melhor que nós. Ele sabe até onde vai. E às vezes em um determinado assunto Ele vai até aqui. E Ele sabe que Ele precisa ir só até ali, não é? E aí nos dá um livramento. E aí numa outra etapa Ele vai um pouquinho mais, igual você treina corredor de maratona. Ele não começa correndo 42 quilômetros, né? Começa correndo 5. Assim o Senhor faz conosco. Então nós não temos motivo para pôr o Senhor à prova. Quando Ele agiu na vida de Jó como agiu, o que é que Jó tinha para dizer logo no início? O Senhor deu, o Senhor o tomou, bendito seja o nome do Senhor. Ah, amados irmãos, que aprendamos também essa lição. Compreendamos qual é o propósito de Deus para as nossas vidas. Então, precisamos fazer um contrastezinho aqui e já vamos encerrar com a última exortação do capítulo 10. Abra, por favor, Êxodo 17. Se você mantiver esse texto de Números aí aberto, seria bom, você vai fazer o contraste bem claro, ou a comparação, para que isso que falamos fique bem nítido para todos nós. Veja aqui, Êxodo 17. Vamos ler o verso 3. Êxodo 17, 3. Tendo aí, e aqui eles estão então no iniciozinho da jornada, certo? Capítulo 15, já falamos, Moisés canta aquele cântico de libertação, Êxodo 16 vem o maná, estão começando a jornada. Então é dito assim no verso 3: tendo aí o povo sede de água, murmurou contra Moisés e disse. Olha o que o povo disse no iniciozinho da jornada. Qual foi a frase? Por que nos fizeste subir do Egito? Não é? Para nos matar de sede a nós, nossos filhos e aos nossos rebanhos?
Por que nos fizeste subir do Egito? Não compreendendo o propósito de Deus. Mas tolerável. Eles estão nos primeiros meses de jornada com o Senhor. Agora, Números 21, por favor, volte lá. Olha o versículo que acabamos de ler, verso 5. Agora são 38 anos depois. Vamos imaginar nossa vida cristã? Como se nós tivéssemos 38 anos de vida cristã. Andando com o Senhor cuidando de nós. E o que nós temos para dizer é, Números 21, 5. E falou contra Deus e contra Moisés, dizendo: por que nos fizeste subir do Egito? É quase inacreditável, não é, irmãos? Não compreenderam a sua vocação celestial. Por isso, eles puseram o Senhor à prova. Então, esse é um assunto muito sério. Compreender qual é o propósito da nossa vocação. Paulo ora de joelhos pelos Efésios, pelos Colossenses, menciona algo semelhante para os Filipenses, que ele peleja por eles. Aos Colossenses ele diz: eu venho mantendo uma grande luta por vós. Essa luta é luta em oração. Pelos Laodicenses, por quantos não me viram face a face, para que vocês sejam claros sobre o mistério de Deus Cristo. Não é assim? Colossenses 2. Colossenses 1. Para que vocês sejam cheios de entendimento espiritual. Efésios 1. Que Deus nos conceda espírito de sabedoria e de revelação, para saber qual é a esperança do seu chamamento. Efésios 1. Então, irmãos, compreender o propósito de Deus não é um anexo na nossa vida cristã, não. Precisamos saber para que Ele nos chamou, para que então nós não ponhamos o Senhor à prova. Tudo que Ele faz em nossa vida é sábio, é no devido tempo, é com a dose certa, usando a coisa certa, usando a pessoa certa, usando o ambiente certo. Porque Ele é um Deus perfeito nos seus caminhos e nas suas obras. Então não ponhamos o Senhor à prova. Que saibamos por que Ele nos tirou do Egito. Vamos para a última exortação. Coríntios 10, verso 10. Nem murmureis, como alguns deles murmuraram, e foram destruídos pelo exterminador. Aqui também nós temos lições interessantíssimas, porque de onde Paulo extrai essa narrativa é da rebelião de Coré. Números capítulo 16, vamos abrir lá, por favor. Números 16. A exortação então é: nem murmureis, como alguns deles murmuraram e foram destruídos pelo exterminador. Números 16. Coré, filho de Gizar, filho de Coate, filho de Levi, tomou consigo a Datã e Abirão, filhos de Eliabe, de On, de Pelete, filho de Rubem. Levantaram-se perante Moisés com 250 homens dos filhos de Israel, príncipes da congregação, eleitos por ela, varões de renome, e se ajuntaram contra Moisés e contra Arão, e lhes disseram: basta, pois que toda a congregação é santa, cada um deles é santo, e o Senhor está no meio deles. Por que, pois, vos exaltais sobre a congregação do Senhor? Já temos aqui uma primeira lição. Murmuração contra o governo de Deus. Irmão, eu não sei se você conhece bem, realmente bem, a vida de Moisés. Mas sabe como eu consigo imaginar Moisés nessa hora, com esse povo, lembra, 250 príncipes, liderados por Coré, Datã e Abirão, falando contra Moisés? Sabe como eu consigo imaginar? A Bíblia diz que, primeiro, ele já havia vivido 40 anos sozinho no deserto, sendo tratado por Deus. 40 anos sozinho. E o Senhor trabalhando esse homem. Aos 80 anos de idade, ele começa a jornada com o povo. A Bíblia diz que ele era o homem mais manso sobre a terra, Moisés. E agora essas pessoas que não têm nada de mansidão, completamente opostos ao espírito de Moisés. Lembra que Moisés, falamos ontem, ele colocou sua mão no peito, você lembra disso? E quando ele tirou, ele viu sua mão leprosa. Ou seja, o Senhor mostrando para ele quem ele era por natureza, em si mesmo. Mas lembre-se do segundo sinal, a vara. Ele iria exercer a autoridade, o governo de Deus, mas ele sabia quem ele era. E era isso que o guardava de soberba. Compreendeu, irmão? Por isso o sinal da mão leprosa.
Ele sempre iria lembrar. Ele estendeu esse cajado tantas vezes, não foi? Era o sinal da autoridade de Deus, o cajado na mão do profeta Moisés. Mas quando ele estendia esse cajado, podemos dizer, quando ele olhava para sua mão, ele sabia muito bem que mão era essa em si mesma. Ele sabia que não tinha em si mesmo recursos, que em si mesmo ele era um nada. Paulo diz, eu de mim mesmo nada sou. Cristo é tudo e em todos. Moisés também sabia disso. Então agora você imagine esse homem, essa qualidade de homem. Chega um Coré, um Datã, um Abirão, 250 príncipes juntos com ele. E sabe o que eles têm que dizer? Vocês estão se exaltando sobre a congregação do Senhor. Imagine Moisés ouvindo essa frase. O que me soa no coração é que o seu coração, o coração de Moisés, se enche de piedade, de compaixão, de tristeza, de agonia de alma, porque realmente ele era um homem que nunca se exaltou sobre a congregação do Senhor. Ele foi posto ali pelo Senhor. Ele era um homem manso. Ele aprendeu a tolerar no amor de Deus aquele povo murmurante por 40 anos. Então agora ele tem que ouvir uma coisa dessa. Vós vos exaltais. Ah, amados irmãos, há uma rebelião inata no nosso coração. Todos os níveis de representação do governo de Deus, nós nos insidiamos, nos investimos contra. Todos os níveis. Filhos contra a autoridade de pais, de mães. Cidadãos contra a autoridade de magistrados. Irmãos contra a autoridade daqueles que foram investidos pelo Senhor numa assembleia. Nosso coração tem por natureza um espírito de rebelião. Agora, o que estimula esse espírito de rebelião? Número um, soberba. Isso era o que Moisés não tinha. Moisés foi tratado na sua soberba. Coré, Datã e Abirão são os soberbos. Então eles atentam contra Deus e não contra Moisés. A mesma coisa foi Miriam. Miriam fez a mesma coisa. Ela era a irmã mais velha de Moisés. Então é como se dissesse, esse menino aí, eu cuidei dele. Não é? E nós sabemos como o Senhor agiu com Miriam. A lepra lhe saiu e ela teve que ser afastada no arraial. Lepra fala de rebelião do pecado. Então, irmãos, o princípio aqui é governo de Deus. Não murmureis como eles murmuraram e foram destruídos pelo exterminador. Murmuração contra o quê? Governo de Deus. E você sabe que há muitas representações do governo de Deus. Já citamos algumas aqui. Na família, na vida da igreja, na sociedade. Qualquer insurgência contra o real governo de Deus é insurgência contra Deus. Então, por que vos exaltais sobre a congregação do Senhor? Verso 3. Tendo ouvido isto, olha o verso 4. O que Moisés fala? Ele podia dizer tanta coisa, não é, irmãos? Ele podia dizer, olhe bem para mim. Antes de vocês virem para esse deserto, eu já passei por esse caminho. 40 anos o Senhor primeiro tratou comigo. Eu o conheço e conheço o caminho. Volte para o seu lugar e fiquem quietos. Mas o que diz o verso 4? Tendo ouvido isso, Moisés caiu sobre o seu rosto. Vou te dar a explicação desse versículo. É a mesma que ocorreu no coração de Davi quando Absalão tomou o seu trono. Você sabe que quando Absalão toma o trono de Davi, Davi se retira sem contenda e vai, como diz o texto de Samuel, para os vales do deserto e aguarda para que veja o que acontece. E você sabe o que aconteceu. Absalão é morto, não é? Quando Davi se retira calmamente e o seu filho rebelde assume o trono, por que Davi faz isso? A explicação é a mesma de Moisés. Ele sabia que Absalão tocou no governo de Deus. Irmãos, ninguém que toca no governo de Deus fica ileso. Então Moisés cai com o rosto em terra, porque ele sabe, será inevitável que Deus intervenha. O problema não é com Moisés. Agora o problema é Coré, Datã, Abirão e Deus. Compreendeu? Moisés sabe disso. Então por isso ele se lança
com o rosto em terra. Davi fez a mesma coisa. E aí você sabe o desafio que é lançado aqui, os incensários, né? Quando os incensários são trazidos, o Senhor julga aquele povo, você conhece a história aí, eles se chegam diante do Senhor, e o Senhor exerce o seu juízo, e simplesmente, Coríntios 10 diz que eles foram destruídos pelo exterminador. Como que o exterminador agiu aí? A terra abriu e engoliu aqueles rebeldes. Agora, olha a misericórdia de Deus. Ele preservou os filhos de Coré. E quem são os filhos de Coré? São os autores dos mais lindos salmos dentre aqueles livros. Filhos de Coré. Não estavam envolvidos nessa rebelião. E o que eles compreenderam? A misericórdia triunfa sobre o juízo. Princípio de Tiago. Filhos de Coré são os filhos da cruz. Por isso eles escrevem aqueles salmos tão profundos, porque eles viram essa cena toda. Inclusive o seu pai ser precipitado e engolido por aquele abismo, por se insurgir contra o governo de Deus. Então, essa é a murmuração específica a que Paulo se refere. Você lembra que escrevendo para os Filipenses 2,14, Paulo orienta aquela igreja e a nós assim: fazei tudo, tudo, sem murmuração e nem contendas, para que vos torneis irrepreensíveis e sinceros, filhos de Deus inculpáveis. Amado irmão, a murmuração não é uma coisa espiritualmente pequena. Ela está selecionada aí entre 5 itens, lembre-se. Murmuração contra o governo de Deus, murmuração contra os arranjos de Deus, murmuração contra a maneira de Deus, os tratos de Deus. Murmuração é uma grande coisa espiritualmente. Por isso Paulo diz: deixem a murmuração. Aprendam a aceitar os caminhos de Deus, aprendam a se submeter aos tratos de Deus, aprendam a receber o governo de Deus. Vale para a família, para o indivíduo, para a igreja, para a nossa vida como cristãos na sociedade. Então, concluindo, queria ler para os irmãos, terminando já, mais um pequenino texto. Apenas uma estrofe, que é a que nos interessa aqui, uma primeira estrofe. Um irmão também anônimo, não é dito aqui o nome dele, um pai, ele perdeu o seu primeiro filho. Esse irmão é de 1800, ele escreve esse um poema em 1886, veja bem, um irmão do século XIX, final do século XIX. E é dito no relato que ele escreve esse poemazinho, um poema oração também ao Senhor, depois que ele perde o seu primeiro filho. E a primeira estrofe diz assim: veja o que é reconhecimento do governo de Deus e um coração sem murmuração. A primeira estrofe então diz assim: tu dás com bondade e com bondade tiras. Quem conhece o teu coração, ó Deus, pode confiar nas tuas mãos. Moldas o vaso sabiamente e sabiamente o quebras. Teu é o entender, nosso é o confiar. Não é maravilhoso, irmão? Você escreveria isso se perdesse seu primeiro filho? Me permita ler de novo. Dás com bondade e com bondade tiras. Quem conhece o teu coração, ó Deus, pode confiar nas tuas mãos. Moldas o vaso sabiamente e sabiamente o quebras. Teu é o entender. Tem explicação para isso? Você consegue explicar isso? O porquê disso? Por que Deus tira assim? Teu é o entender. Nosso é o confiar. Confiar por quê? Quem conhece o teu coração pode confiar nas tuas mãos. Oh, queridos irmãos, as mãos do Senhor têm agido em nossas vidas de tantas formas. E por que tantas vezes nós debatemos tanto? Só tem uma explicação, só uma.
é porque nós não temos conhecido o seu coração. Então temos dificuldade com as suas mãos. Não murmureis, como alguns deles murmuraram, e foram destruídos pelo exterminador. Porque não vos sobreveio provação que não fosse humana, mas Deus é fiel. Não permitirá. Se ele não permite, ninguém permite. Ele é o único soberano, cuidadoso com as nossas vidas. Ele não permitirá que sejais provados além das vossas forças. Mas juntamente com a provação, vos dará livramento, para que a possais suportar. Não sei se já também narrei para você uma história verdadeira. Quando há muitos anos atrás um jovem coreano entrou em uma escola americana atirando e matou alguns adolescentes ali, como tem acontecido ainda até hoje. E nessa ocasião, já se vão aí talvez 7, 8 anos que isso aconteceu, a filha única de um casal de irmãos dos Estados Unidos estava entre os mortos. E um irmão que os conhecia e os acompanhou nesse processo ouviu algo deles que impactou profundamente o seu coração. Um determinado tempo nesse processo, assimilando esse processo diante do Senhor, eles disseram assim: sabe, irmão, depois que nossa filha partiu, o Senhor a levou, nós estamos descobrindo algo. O Senhor se coloca no lugar daquilo que ele leva à morte em nossas vidas. O Senhor se coloca no lugar daquilo que ele leva à morte em nossas vidas. Isso vale para qualquer tipo de morte ou para qualquer tipo de perda, porque o desejo do Senhor não é nos deixar no vazio. O desejo do Senhor é nos encher com ele mesmo. E ele usa todas as circunstâncias para fazer isso nas nossas vidas. Simplesmente porque Deus é fiel. Louvado seja o seu nome. Vamos orar. Querido Pai Celestial, te agradecemos por esse amor fiel, porque o Senhor nunca, nunca, nunca retira teu olhar de sobre nós. Obrigado por tua compaixão, obrigado por tua tolerância, obrigado por esse amor sem fim, obrigado porque o Senhor nos chama e chama e chama, nos inclina, se inclina para nos dar de comer. Senhor, nós te pedimos que o Senhor trate com essas mazelas do nosso coração, para que nós não sejamos cobiçosos, imorais, murmurantes. Ponhamos o Senhor à prova. Guarda-nos dessas coisas, Senhor. Limpa nosso coração. Queremos ser aqueles que confiam nas Tuas mãos, porque conhecem o Teu coração. Ó, Senhor, obrigado. Muito obrigado. Porque o Senhor é tão determinado e manter nossas vidas próximas de Ti. Guarda-nos de extravios, nós te pedimos. Queremos te conhecer, Senhor. Fomos chamados, criados e redimidos para te conhecer, Senhor. Conhecer íntima e profundamente. Não nos deixe à margem do caminho, nas periferias do arraial. Queremos ser inteiros contigo, Senhor. Coração integral para contigo. Concede-nos isso, te pedimos. Agradecidos, Senhor, porque o Senhor prossegue ainda falando conosco. Amém. E prosseguirá até que o Senhor venha. Amém. Bendito seja teu nome. Amém. Te agradecemos muito, Senhor, por tua palavra, pela comunhão, pela igreja, por todas essas maravilhosas dádivas que o Senhor tem concedido a nós. Amém. Ajuda-nos a apreciá-las, Senhor, e vivermos para ti de todo o nosso coração. Amém. Em nome do Senhor Jesus, oramos. Amém. Amém.